Olá você, meu seguidor, meu telespectador. Gente que faz, acontece, passa por aqui. E hoje quem passa aqui, que a gente faz uma doce invasão, é o meu amigo figura, esse advogado mais do que é reconhecido, que é o Décio Freire. 30 anos de história de advogacia. E apesar da, da pequena idade ainda, é novo e tal. <laughs> Começou precoce, sua. né? 30 boa anos boa atrás, sua. não foi isso? 30 anos? É. Vou lhe falar que 30 anos não são 30 dias, né, Olha aí? isso já amos Tagueira né? então 30 anos de, muita, de muito esforço Uma trajetória fantástica, um reconhecimento nacional é obrigado aqui por nos receber aqui no, a sua privacidade mas o motivo não é diferente de quando eu te conheci né? é, não sei se hoje é reservado aqui também para os convidados você vai falar o nome dessa o ocasião mas não sei se vai ter leitura também. Mas você reunindo colegas da mídia, que sempre foram um grande abraço, você os presenteava, aliás, você os ganhava pela barriga. É verdade? Continua não, não. esse filme? Isso, isso não é a verdade. Ganhava agora, simpatia, agora, né? Agora, realmente, é um momento interessante, porque nesse ano nós completaremos, em agosto, 30 anos de atividade do escritório Décio Freire, ininterrupta. Né? E a coincidência é muito feliz, porque aquele evento ao qual você se refere, ele se chamava Aqueles que fazem por Minas e pelo Brasil. Isso dentro do seu escritório, o primeiro escritório. Primeiro escritório, na Prudente Moraes, Moraes. Isso, né? na Prudente Moraes. E não era um evento, era um encontro de amigos, como hoje é aqui. De... Pois então vamos contextualizar. Então hoje aqui é um revival? Como é que é essa história? É, na, verdade, na verdade, não é bem isso. Na verdade, nós passamos por uma pandemia, estamos chegando no momento que ela está controlada, não vamos dizer pós-pandemia, mas que ela está controlada. Na semana que as principais capitais até já abriram, né, como Belo Horizonte, por exemplo, Hoje já não exige máscara ao ar livre, o Rio de Janeiro nem recinto fechado. É, vamos, estamos promovendo aqui o um encontro de amigos, de amigos antigos. Você mesmo é um que foi no primeiro evento. Né? E eu, então, resolvi fazer um, um, um encontro que se chama Voz de Minas. Na verdade, é uma homenagem à imprensa mineira. A, aqui estarão. Os 20 principais jornalistas do Estado, entre os quais você. Obrigado. E porque vocês são a voz de Minas. E eu entendo que Minas Gerais é um Estado que merece voltar ao protagonismo que sempre teve. Tem pessoas fantásticas, homens públicos fantásticos, e começa pela imprensa divulgar as coisas boas que nós temos nessa nossa Minas Gerais. Entre então, elas, voz de Minas é uma homenagem a vocês. E eu, mas uma homenagem também hoje em uhum. torno de se uma figura também que a gente hoje vai sim vai tirar aí sim, o, sim, sim, sim. exatamente a ideia, a ideia é exatamente essa. Paulo. Quem é a, ideia... a figura? Quem que é a figura? É o Sérgio Leonardo. O Sérgio Leonardo é um amigo querido, jovem. Que acaba de assumir a presidência da Ordem dos Advogados do Brasil em Minas Gerais. É, sei o quanto ele lutou por isso e, naturalmente, ele está aqui hoje. Como haverá outras personalidades em jantares desse tipo que eu pretendo fazer com, com vocês da imprensa, para que vocês tenham, vamos dizer, contato com os planos, os projetos, no bate-papo absolutamente informal, tá certo? É, contextualizando a política nacional. Em torno de uma boa mesa, mas contextualizando a política nacional, entre vocês trocando ideia, para que realmente poder, possamos aí gerar conteúdo. Então, em ok. prol de Minas Gerais. Bem, conteúdo foram 30 anos, escritórios aí em todos os cantos, né? E acreditando anos, e defendendo também. 30 anos uhum. viajando, e você sabe disso, você testemunha, né? Na Ponte quatro, quatro capitais por semana, há 19 anos. 19 anos, não é? e muito estudo, muita compenetração, e, e na verdade, muito esforço. Né? Não existe sucesso sem esforço. Okay. Vai ter leitor, então, ou sem leitor? É um novo tempo, hoje, ou, ou continua? Pô, tudo muda, né, Paulo? Tudo, tudo, muda, tudo evolui, muda, tudo né? Evolui. Hoje, hoje teremos aí <laughs> um, um, cardápio, um, cardápio, um cardápio novo. Tá bem? Okay. Obrigadão por tá? nos receber. Abraço, Abraço. Abraço. obrigadão, obrigadão. Essa Figura homenageada aqui, que eu conheço de outros carnavais. E parabéns aí, né? Você, poucos três meses, né? Na frente da OAB, não é isso, Sérgio? Isso aí, estamos no terceiro mês na é presidência sério. da Ordem, depois de uma eleição muito disputada. Bem, mas isso é para você, conhece aí os bons tempos da política, mesmo porque seu pai, é, Marcelo Leonardo, teve lá uma participação muito grande na Assembleia, até lado a lado com o João Navarro, na época na presidência, e lado a lado. Então sabe muito bem o que é a política do vai e vem, o DN, PSD, coisa que você não conheceu em outros tempos. E filho de peixe, não, melhor, filho de peixe, não, neto de peixe, filho de peixe, peixinho, é? Estamos Tô falando de Jair Leonardo de Marcelo Leonardo. Né? Estamos aí com muita animação para tentar honrar o legado deles, uhum. né? Ambos já foram presidentes da ordem Minas uhum. e a gente está nessa terceira geração para tentar deixar nossa marca também. E a sua marca, além do DNA que a gente está citando aqui agora, passa exatamente pela valorização do profissional, não é isso? Isso. O principal objetivo da nossa gestão na OAB é valorizar a advocacia, uhum. trazer de volta o respeito que a advocacia foi perdendo ao longo dos anos, o respeito às nossas prerrogativas profissionais que são indispensáveis para a gente trabalhar. E vai ser uma gestão inovadora, uma gestão disruptiva, uhum. uma gestão que vai privilegiar a paridade entre mulheres e homens, que vai privilegiar a participação da advocacia negra, que vai abrir as portas da OAB de Minas Gerais. Eu precisando esse respirador aí. Estávamos por essa janela aí? Era indispensável oxigenar o AB de Minas Gerais. Tá. Havia um grupo que comandava a ordem há quase 30 anos e era necessário dar vez e voz às novas gerações. Tá. São quantos associados hoje, Sérgio? O AB tem quase 140 mil inscritos em Minas, Minas Gerais. Gerais. Mais ou menos 10% do contingente de advogados do Brasil, que hoje é de quase 1 milhão e 400 mil advogados. Com qual bandeira você... Diria que esse, esse contingente entra em campo, sobretudo em tempo de eleição, a partidários? Sim, a OAB tem que ser uhum. a partidária, a OAB tem que defender o bom debate político, a boa divulgação e troca de ideias e propostas. Para que a população decida em eleições livres, sem fake news, com informações claras, precisas e com respeito às regras do processo eleitoral. A OAB vai fiscalizar as eleições uhum. e vai fiscalizar de forma apartidária, porque a presidência da Ordem, Paulinho, não pode ter partido político, não pode ter ideologia de partido político. Uhum. Nosso partido é o partido da advocacia e a nossa ideologia é a Constituição da República. Bacana, né? Eu digo isso, sobretudo, porque. Causou espécie dentro da própria segmentação em outros tempos, sobretudo a OAB do, do Estado de Rio de Janeiro em termos do engajamento político. Não é isso. E você acha que existe hoje uma unidade em termos dessa imparcialidade dentro Sim. da OAB Nacional? Sim, há todo um movimento nesse sentido, a nova direção da OAB Nacional uhum. tem esse propósito muito firme de agir de forma partidária sem qualquer vinculação político-partidária agora atrás de um homem um, um, um homem público não né, chamar agora você é mais do que não público quem que é o Serginho o DNA? é um cara que pratica esporte é um cara que, que curte a vida é um cara que, que, que gosta de viajar quem quem que é essa figura Dentro de casa, é um pai, um paizão? Como é que é? Paizão você é, né? né? Um cara apaixonado pela família, apaixonado pela mulher, pela Laisa, uhum. pelos meus três meninos, João Marcelo, Luiz Eduardo e José Francisco. Eu sou um cara muito família, gosto de praticar esporte, treino, jogo tênis, uhum. gosto de tomar um bom vinho também e gosto, é de fé. e gosto muito de viajar, né, Paulinho? Viajar é, é, um, é um prazer. Muito interessante. Fala, com um lugar inesquecível na sua história. Né? Fernando de Noronha, Paulinho. É. Fernando de Noronha. Aqui Mergulhou? No Mergulhei, achei Tem incrível. Medo de tubarão? Nenhum. Achei incrível. Na verdade, assim, é, é um lugar que não é fácil de ir. O custo não é baixo para ir. Mas eu já tinha viajado por vários outros lugares e eu tinha vergonha de não ter conhecido Fernando de Noronha. E tive o privilégio de ir lá no ano passado e fiquei encantado com aquele lugar. Agora, é, no capítulo família aí, que eu, eu escapou aí, é, a família também tem outros, tem irmãs que a gente conhece. Eu... Sim, a Carolina e a Cristiane, que são advogados. A Crista tá grávida, inclusive, vai ter a Malu, uhum. deve ser aí mês que vem, ou no máximo em maio. Uhum. Pai e mãe advogados também, é uma família bem jurídica. E o escritório são quantos anos? É é? O nome, fala aí pra gente. O escritório é de 1949 nós Eu estamos aí, pelo pelo nosso Jair dado pelo professor Jair Leonardo Lopes estamos trabalhando muito aí em Minas São Paulo e Brasília defendendo inocentes injustamente acusados. Bacana, né? E tecnologia na, na ordem do dia, a informatização dentro da OAB e benefícios na esteira de exatamente dentro disso, inclusive da memória da própria OAB. Né? É, nós precisamos implementar a transformação digital na ordem, sim, Paulinho. Sim. A ordem analógica, burocrática, amante do papel. Uhum. A gente vai mudar isso. O advogado vai ter todos os serviços na palma da mão no celular. Uhum. Nós vamos digitalizar todos os procedimentos internos para que tudo flua de forma mais segura e mais dinâmica. A UAB precisa caminhar nesse sentido, ela está muito atrasada. Você imagina que a UAB hoje não tem um aplicativo. Para que o advogado consiga acompanhar os procedimentos lá internamente. Isso vai mudar por completo nessa gestão. E a Caixa de Assistência, que você mencionou dos benefícios, né? A Caixa de Assistência é a entidade irmã da ordem, que fornece benefícios aos advogados, presta assistência à advocacia. E a gente acabou de lançar uma telemedicina gratuita para todos os advogados mineiros. Para fechar, você falando ali, olha olho na câmera ali, para os novos. Advogados, aqueles que estão aí nas faculdades. Aí. São, são quantas faculdades hoje em Minas? Você tem? De, de a cabeça é muito. É, não não de tem, cabeça, não. mas, mas, mas que a que que minha dir... época Eram três em Belo Horizonte. <laughs> o tempo passa. <risos> <risos> mas o que, que você diria para essa nova geração, para essa nova safra? Olha, sejam muito bem-vindos à advocacia, agarrem a oportunidade de exercer. Essa é uma das profissões mais bonitas de ser exercida livremente no nosso país, que pode mudar a realidade da sociedade e contribuir para a pacificação social. Venham para a advocacia, há espaço para todos aqueles que agem com Ética e que estudam e se dedicam à profissão. Vale, tá, garoto. Prazer lembrar essa, essa grande família. Aí. Obrigado, Paulinho. É, não, a grande é, família é, é mineira, né? né? É isso aí, é porque aí. a OAB não cuida apenas da advocacia, mas primordialmente da advocacia. Hum. Mas defendemos o Estado Democrático de Direito e somos a entidade representativa da sociedade civil mais articulada para defender a sociedade. Vale, tá, garoto. O prêmio oratório é mil. Um abraço. Obrigado. Obrigado. Bernardo Teles, nosso diretor aqui da Band. Bernardo, a gente está vendo aqui hoje a homenagem aos colegas da imprensa, aqueles que fazem acontece, e a Band hoje aqui é bem lembrada como é, um ano que passou e um ano que começa a promissor, é, mesmo porque um upgrade muito grande. A gente viu aí resultados fantásticos, Fórmula 1, enfim, a roupagem. É, muito bacana, limpa, chique, fina. né Essa é a Band e que vale a pena você estar tá sintonizado. Estou errado ou não? Paulo, primeiramente queria agradecer estar tá aqui com você fazendo essa entrevista, mas eu acho que você está certíssimo. É, o ano de 2021 foi um ano determinante para a Band, eu acho que foi o início de uma arrancada que agora a gente está chegando no auge. É, a Fórmula 1, a vinda da Fórmula 1 para a Band foi uma, não digo uma surpresa, porque a gente sabia do potencial da Fórmula 1, mas é, foi muito gratificante ver o resultado que a Fórmula 1 na Band deu. Pontuação? É, pontuação. Uhum. A gente. É, varia ali entre três pontos, quatro pontos. Isso depende da corrida e depende do desempenho ali dentro da corrida. Mas de qualquer maneira, o, o mais importante é que foi um momento da gente começar com o movimento que está chegando agora ao movimento do Faustão, né? Ah, finalmente a gente conseguiu sair. É, de, de, de uma situação em que tínhamos é, um programa religioso ali no nosso prime time, que durante muitos anos foi importante para a emissora é, fazer essa parceria, mas agora a gente conseguiu trazer esse grande nome, que é o Faustão. É um nome que é, você consegue num só programa é, aglutinar várias classes sociais várias faixas etárias, é um programa que você consegue aglutinar a família. Então, é um programa que você tem o pai, a mãe, é, os filhos, todos eles voltando a ver a televisão junto. Bem, uma grande oportunidade também para o ano né diga-se passagem que atrás exatamente de uma programação, de uma, é, uma programação que passa, sobretudo, também pelo jornalismo, que hoje, em termos de credibilidade e imparcialidade, a Band dando um show aí exatamente dentro dessa dualidade da informação, E né? isso tudo é, só aquece é, negócios para a bandido um todo, né? Com certeza. O jornalismo já não é nenhuma novidade, né? A Bandeirantes tem realmente uma tradição enorme de um jornalismo de credibilidade é, que a gente tem e vem renovando nossas estrelas. Já temos o, já tivemos o, o Boechat, hoje temos o Oineg, que é um grande nome, né? Além de jornalistas também em cada uma das suas praças. É, mas realmente a, a principalmente a vinda do Faustão né, que é um grande nome, é, nos propiciou estar tá trazendo outros gran, grandes clientes que ainda não tínhamos. Então, Bradesco, Magalu, entre outros, é, começaram a anunciar com a gente. Além disso, a própria Fórmula 1, que agora acabamos de é, vamos estrear, o primeiro o, A primeira corrida com seis patrocinadores, então Uau. totalmente vendidos. Então é um momento muito bom que estamos passando hoje na Band, tanto em termos de faturamento, em termos é, dos nossos clientes, agradando os nossos clientes, é, dando retorno para os nossos clientes, que é importantíssimo, mas também trazendo audiência para a emissora de forma paulatina e crescente. Aos poucos, que é isso que a gente quer. Para fechar de tabela a Rádio Bananews. Né? Estou lá também. Uhul. Uhul. <laughs> Ainda bem que está, né, Paulo? Obrigado. Assim, nos ajuda muito na audiência e. Todos gostam muito dos nossos ouvintes. A Rádio Mandi News FM também é um grande sucesso. Então, em assim, todas as praças, é, estamos aí, ou em primeiro, ou em segundo lugar, dentro da, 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 do All News. É, e que também já não é nenhuma novidade, mas sempre trazendo os novos clientes é, com produtos cada vez mais customizados para também atender esses clientes e trazer um melhor retorno. Tá Bernardo, filho de Peixe, Peixinho é ele que é filho do nosso Antônio Teles, onde eu comecei meus primeiros passos, só tenho a agradecer, e uma trajetória muito bacana, ver exatamente de uma geração passar pela outra, parabéns para você e pelo seu DNA bacana aí, do Fernando, seu tio, do Antônio, onde que eu comecei, dei os meus primeiros passos aí. Só alegria e parabéns, um abraço aqui, nossa homenagem ao Antônio Telles, ele que foi vice-presidente, não é isso, na Band? Exatamente, né? foi vice-presidente da Band. E o Band. homem lado a lado ali com o Chá também, dos bons tempos aqui, mas a vida continua, a vida que segue e o Bernadão está aí, né? É um prazer, é um prazer, prazer mais revela. uma vez, um ter também. você com a, com a gente na programação que só nos gratifica. Obrigadão, Fernando.